Antes, pré-dormir, sabe? Quando você vai dormir assim. Entendi. Acho que é isso. E quando você dá a mão pra mim? Dez vezes mais. Quando o balanço aumenta, ó. Engraçado. Mais, ó. Por que você tá rindo? É jogaço, né, amor? Sei também, porque dá vontade de rir, dá vontade de rir. Que coisa.